É isso aí, galera. Tivemos já muitos movimentos interessantes na NBA. A gente já teve o caso do Boston Celtics pegando o Kemba Walker, a gente já teve o Brooklyn Nets conseguindo uma dupla de respeito em Kyrie Irving e Kevin Durant. Mas agora o assunto é um time que não necessariamente fez um movimento grande, brincadeira. Eles fizeram um movimento grande assim tanto em trazer um jogador quanto no tamanho do jogador para a franquia. Do meu lado para comentar, o desempenho desse time está o senhor Heitor Facini. Tudo bem, Heitor? E aí, Felipe, tranquilo? E se você está estranhando porque eu não falei o nome da franquia antes, é porque eu esqueci. Brincadeira de novo. A gente está falando de Miami Heat. Pat Riley é o mago dos negócios, consegue tirar um leite de pedra. Impressionantemente impressionante quando a gente achava que o Miami Heat não tinha muito com o que negociar, né? Apesar de ter jogadores interessantes no, no elenco. Não achava que seria o bastante para conseguir uma estrela. Mas aconteceu uma troca envolvendo quatro times. É muito time. Envolvendo o seu time. Eu não sei se eu fico feliz ou triste com essa troca, mas eu acho que é melhor do que nada. Bem, só para situar vocês, o Miami Heat conseguiu Jimmy Butler. Jimmy Butler conseguiu um dos principais free agents dessa classe de free agents sem ter quase nada de cap. Muito bizarro, um movimento muito inteligente que acabou trazendo ao Miami Heat também o Myers Leonard, que estava no Portland Trail Blazers. Que teve um jogo absurdo o último jogo do Portland Trail Blazers nas finais de NBA. Vale ressaltar, eu acho que ele fez sete bolas de três naquele jogo. É, o Myers Leonard dele é meio que um Bruno Caboclo, sabe? Eu lembro de ver gente na TV falando que ele seria um excelente jogador, mas que faltava só um pouquinho para isso, e esse pouquinho foi se estendendo. É. Mas o Portland Trail Blazers conseguiu por seu lado um pivô que precisava muito, no ração Whiteside. Se despede de Miami depois de ter uma trajetória até interessante. Antes de assinar a renovação, era uma trajetória interessante. É. Depois de quatro anos por 99 milhões, eu acho que ficou interessante só para ele. É, e foi uma torração de dinheiro que poderiam ter gasto em outras coisas, como financiar canais de YouTube sobre basquete. O Los Angeles Clippers nessa brincadeira ganhou Beau Harkless e uma escolha de primeira rodada via Miami de 2023. Já tem uma escolha para o ano que vem do Miami, se eu não me engano, se é do ano que vem ou do ano seguinte, mas eu acho que é do ano que vem. E agora mais uma escolha do Miami. E é, é o objetivo do Clippers agora, pegar todas as escolhas de Miami. Exatamente. E por fim, o Philadelphia 76ers, que a gente vai falar mais tarde. Conseguiu Josh Richardson. Aí, talvez, uma das maiores perdas desse time, né? Do Miami Heat. Que era o principal jogador do Miami Heat. Não era um jogador caro. Era um jogador muito interessante, tanto no ataque quanto na defesa. Que. Eu acho que o Philadelphia 76 precisa um bom bom nome e o Miami Heat vai sentir falta. Mas, por Jimmy Butler, eu acho que valeu a pena para esse Miami Heat, hein? A gente não é, o, talvez, os produtores de conteúdo da internet mais fãs do Jimmy Butler. A gente reconhece que é um baita jogador. E sendo a principal estrela do time, com certeza, tendo tantos jogadores que sabem trabalhar sem a bola ao seu lado e podendo trabalhar bem com a bola, eu acho que o Jimmy Butler é uma excelente adição para esse time do Miami Heat. Com certeza, ele traz algumas, algumas coisas ruins de, de histórico, né? de vestiário, que a gente sabe que o Jimmy Butler não necessariamente é o melhor teammate. Né? Ele é um excelente jogador, obviamente, decide partidas de playoff, inclusive. Mas o, o vestiário dele é muito ruim, e a gente está num momento bem diferente desse Miami Heat, né? Um Miami Heat que acabou de se despedir do maior jogador da história da franquia, e que a gente não sabe se vai o que, que vai fazer. Está tentando se manter na briga por playoffs na sua conferência, mas está meio cabuloso ainda, eu acho. O que eu acho interessante é que existem duas franquias que poderiam corrigir. Comportamento de Jimmy Butler no vestiário. Um é o Miami Heat, que tem uma cultura de jogo muito interessante, é uma das equipes que tem uma cultura de jogo mais bem elogiada de vestiário, pelo que o Pat Riley construiu, pelo próprio técnico deles que construíram, que é o Eric Spoelstra. e talvez o Spurs, que eu acho que o Greg Popovich consegue corrigir qualquer jogador. Mas eu acho que o Miami Heat é uma boa escolha para esse Jimmy Butler, que agora vai ter um time numa conferência. Mais fraca, que é a do leste. Que na verdade nem tá mais tão fraca, né? Todos os vídeos dos dois primeiros dias a gente tá falando de times do leste. São times fortes. Mas ele vai ser o líder desse time. O líder tanto moral quanto o líder técnico. Eu acho que ele vai ter a capacidade de mostrar o seu trabalho. E ainda com um contrato longo. Ele vai voltar a ser o, um cara mais controlador do jogo por necessidade do time, mesmo igual ele fez no Bulls, né? Nos anos em que o Bulls não estava conseguindo tanta coisa assim, mas é talvez o único receio. Talvez você tenha um cara de personalidade muito forte no banco também, que é muito importante para essa cultura do Miami, que é o James Johnson. Talvez eu acho que se rolar um atrito aí, vai ser entre esses dois. Se rolar uma amizade tremenda também, vai ser entre esses dois. Que eles, eu acho que eles têm perfis muito parecidos. Mas eu acho que um dos maiores problemas agora do Miami Heat não é nem sobre o Jimmy Butler, porque com certeza você já conseguiu uma estrela, você já tem alguém que pode te carregar para os playoffs e até ganhar jogo, ganhar uma série de playoffs passada a primeira rodada. Mas o problema agora eu acho que é a profundidade. É... Eles ainda têm alguns nomes interessantes. Eles têm nomes interessantes, mas eu acho que não nomes que consigam fazer o... carregar o time. A não ser que a gente veja uma evolução maior ainda do Jassys no Winslow. A gente veja um Ban Adebayo dominando o Garrafão. Eram esses dois nomes que eu ia falar, inclusive. Porque está aparentando que o Goran Dredd não continua no time. Não sei como, mas eu estou apostando que ele não continua. Mas Justin Weasel e Ban Adebayo são dois nomes muito interessantes para mim. Que eu acho que pode... podem crescer bastante agora nesse time. É, a gente já teve alguns highlights defensivos absurdos do Adebayo na temporada regular. Teve um toco que ele subiu até o terceiro andar e deu com as duas mãos, que eu achei Sim. impressionante. Depois ainda deu um putback dunk lá na frente. É um time divertido, cheio de personalidade. Tipo, a gente falou esses nomes, ainda você tem um Derrick Jones Jr., então um John Waiters também. É, são jogadores que. Oh, da mesma forma que é um time com personalidade, existem algumas coisas que estão indicando que o Miami Heat pode fazer outros movimentos ainda nessa free agency. Já existiram alguns papos deles irem atrás de Bradley Bill ou de outros nomes. Então a gente não pode dizer também que esse time já está fechado. Ah, isso com certeza. E a gente viu que basicamente o Pat Riley está realmente tirando o leite de pedra, trabalhando com o quintém dando pique, dando jogadores. Você tem um contrato do Goran Dragic que dá para mover por Sim. alguém. O próprio John Waiters dá para mover. John Waiters também dá para fazer um pacote. Eles são jogadores que garantem profundidade a algum time que possa querer eles, né? Eles têm alguns jovens que podem. Um dos jovens pode atrair que é o próprio de Baio, que é o próprio Justin Winslow. Tem também o Tyler Hero. Hero. Não sei como fala direito o nome dele, mas que chegou agora no time. Tem o Kelly Olinick que pode também mover no meio desses contratos, Kelly Olinick que ainda continua no time. O próprio James Johnson que a gente falou, que Isso. são jogadores que podem ser valorizados né, em rotação, jogadores de rotação, então ainda não fecharia completamente é. esse time do Miami. Eu tudo bem que na NBA não tem tanta lealdade assim, como, como a gente gosta de dizer nas brincadeiras aí. Eu acredito que um dos nomes que talvez eu seguraria aí por ter uma significado, um significado para torcida é o James Johnson. Que a torcida gosta dele, ele é um fan favorite aí. E o Tyler Erro também eu apostaria um pouquinho mais nele, porque ele é um dos caras com potencial de virar um dos grandes chutadores dessa classe. E, cercar Jimmy Buster, que é um cara que é muito ball -hoging. é ball hogging no termo certo, né? Isso. De chutadores é um movimento bem interessante também. Eu diria que o Miami já saiu de uma perspectiva, mais ou menos, de uma perspectiva boa nesse, time, nesse leste. E eu ainda apostaria que vão fazer mais algum movimento por troca e trazer pelo menos alguém para ajudar a carregar esse piano ao lado de me Butterflip. Eu espero que não nessa noite que a gente está gravando o vídeo, porque esse vídeo já vai ficar desatualizado se isso acontecer. Mas se isso acontecer, nas próximas semanas a gente, dependendo do calibre da estrela que eles trazerem, trouxerem, a gente vai fazer um vídeo também comentando. Isso, a gente atualiza esse material e eu concordo plenamente com você, eu acho, a gente estava, acho que tinha muita gente pensando até que o Miami poderia optar por reconstruir depois da saída do e a gente viu que é plenamente contrário, eles ainda estão dispostos a competir, até porque tem espaço na conferência para isso. E Pat Riley é, é um mago das negociações. Um grandíssimo monstro. Começamos assim, terminamos assim... Se você concorda com as nossas pontuações sobre os jogadores que chegaram, os jogadores que saíram, os jogadores que podem chegar, comentem aí. Também não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, galerinha. Aperta o sininho, curte esse vídeo, compartilhe com seus amigos e faz tudo aí. Vai nos nossos canais também no Twitter, no YouTube, vê o podcast. Acompanha a gente da maneira que puder, isso ajuda demais a gente a crescer, tudo bem? É isso aí. Até mais, valeu.